noticiário histórico. É para o menino e menina, avós e pais. É divertido, é informativo e o melhor é que amanhã há mais. Bom dia, fiéis internautas! Hoje é dia 11 de agosto. Este é mais um noticiário histórico e eu sou o vosso apresentador, Roberto. Alexandre VI, a 11 de agosto de 1492, tornou-se o 214º Papa da Igreja Católica, ou seja, foi o Papa número 214. Este Papa foi muito controverso e foi um dos mais polémicos. Entre outras práticas muito pouco católicas, deixou uma bela prole. Ora, vamos lá ver. Os seus filhos oficiais foram Cardeal Juan de Borgia, Cardeal Pedro Luís de Borgia, Cardeal Francisco de Oriz e de Borgia e o Cardeal Rodrigo Luís de Borgia. Filhos com maternidade não registada foram Pedro Luís Borgia, primeiro Duque de Gandia, Isabela Borgia e Girolama Borgia. Da sua relação com a romana Vanosa dei Catanei, nasceram mais 4 filhos. Giovanni de Candia Borgia, o segundo Duque de Gandia, Cesare Borgia, o primeiro Duque de Valentinois, e Lucrécia Borgia, Duquesa de Ferrara, Modena e Régio. Geofria Borgia, o primeiro Duque de Alvito. E com Giulia Farnese teve uma filha que se chamava Laura Orsini. Este foi mais um noticiário histórico e eu sou o vosso apresentador, Roberto. Adeus e até amanhã. Mas isso era um Papa? Sim, foi o 214º Papa. Mas como é que era um Papa? Isso era um defaço? Isso é pior que o Dom Juan. Minha Nossa Senhora. Que desesperado. Onde é que ele serviu agora um Papa? Olha a minha vida. Se calhar até era um bocadinho defaço. Tantos filhos.